O governador José Ivo Sartori participou nesta segunda-feira da solenidade de abertura do Seminário Desenvolvimento do Rio Grande do Sul, promovido pela Pontifícia Universidade Católica em Porto Alegre. Quanto ao Rio Grande do Sul, devo dizer que este encontro é uma oportunidade porque todos nós estamos interessados em destravar o Rio Grande do Sul, especialmente na área pública. Fazer com que os serviços e as obras, elas melhorem em eficiência e em resultado. O Estado não pode parar. E é desse modo, com diálogo, inovação e parcerias, que nós vamos criar um novo ciclo de desenvolvimento e qualidade de vida em nosso Estado. É isso que nos move. O evento, que lotou o Teatro do Prédio 40 da PUC, apresentou as propostas da Universidade para o desenvolvimento do Estado. Este é um momento ímpar, senhor governador, para o Rio Grande do Sul. Trata-se de um encontro emblemático. Na sociedade do século XXI, governo, empresas, universidades e poder público, técnica e ciência. Setor público, setor privado e academia, unidos num esforço em prol do empreendedorismo inovador para o desenvolvimento e a melhoria da qualidade de vida da população gaúcha.